Ou quando o McDonald's fala que as coisas são caseiras, já viu? Ah, o pão do chicken gourmet, o molho da salada é tipo caseiro. Eu não sei quem mora no McDonald's. Quem tá fazendo esse sanduíche aí? Eu tenho um amigo que é vegetariano. Ele é vegetariano, mas ele gosta de ir no McDonald's e comer o Big Mac sem carne. E o engraçado é que se você pegar um atendente honesto no McDonald's e pedir um Big Mac sem carne, ele vai te dar um Big Mac normal, né? Porque o Big Mac é tão natural quanto a Angela Bismarck. Aliás, nos dois casos, a melhor coisa que você faz é comer sem perguntar como é que foi feito. Senão você não come. Come aí, não liga não. E tem coisa pior que ter um amigo vegetariano, que é ter um amigo vegan, né? Aliás, você tem um amigo vegetariano e um amigo vegan, o chato é você, né? Que vida é? Você deve gostar de cinema iraniano, onde é que arranjou essas pessoas? Mas o vegan, o que acontece? O vegan ele não pode comer nada. Porque o vegetariano só não come carne. Mas o vegan, ele não pode. Ele fala, ah, vamos comer então, você tá aqui com a gente, vamos comer uma torta. Não, torta não pode. Torta tem leite, leite da vaca, tadinho da vaca. Tá, então vamos. Vamos comer um macarrão, uma massa. Massa não pode. Massa tem ovo. Ovo é galinha, tadinha da galinha. Tá, então vamos jantar no banco de sangue, então. Você pode comer o que for. Só que tem uma coisa que, assim, tem um pessoal que só pode comer o que cai da árvore. Porque o vegano não é qualquer coisa que ele pode comer. Por exemplo, tem coisas que só pode comer se está na hora de comer. Então, se cai da árvore, ele pode comer. A maçã tem que ter caído da árvore. Se caiu, ele pode comer. Então, por exemplo, só tem churrasco vegano quando tem ciclone. Aí cai vaca. Aí... caiu sua irmã, vou comer!